2024 é ano eleitoral. Os eleitores aptos a votarem vão às urnas para escolher os novos administradores municipais, né? E quem vai ocupar as cadeiras do Legislativo. O TRE, Tribunal Regional Eleitoral, pede atenção quanto às datas estipuladas. Pode balançar. Os eleitores aptos pela Justiça Eleitoral vão eleger novos prefeitos e novos vereadores. Como é de costume, muita gente muda de domicílio eleitoral. Mas para transferir o título, é preciso ficar atento ao prazo. Os eleitores têm até o dia 8 de maio, é uma quarta-feira, para poder fazer esse requerimento de transferência, ou mesmo para fazer o título, ou para mudar uma situação de título cancelado. Então esse prazo acaba em 8 de maio. O eleitor tem duas maneiras de fazer esse requerimento: através da internet, no título NET, para os eleitores que têm biometria, ou presencialmente nos cartórios eleitorais, para os eleitores que vão alistar ou que não têm a biometria ou que essa biometria não está assim muito boa, muito ok. A solicitação pode ser feita por meio da internet, mas atenção, o aplicativo e-título não funciona para este serviço. Existe uma diferença, tem eleitores que acham que o aplicativo e-título, ele faz a transferência, ele não faz, ele equivale ao documento. E ali tem, por exemplo, a certidão de quitação, o lugar que vota, mas ele não faz o requerimento é feito pela internet, ainda que pelo celular, mas ele é feito pela internet através de um navegador. O serviço pode ser feito presencialmente. No cartório eleitoral de Governador Valadares, a demanda de atendimentos diários aumentou desde o início do ano. Então a gente pede encarecidamente que venha o quanto antes, o cartório está um pouco mais cheio, mas está bem vazio, está bem tranquilo. Não deixe para a última hora, para evitar constrangimento, evitar não ser atendido, evitar desgostos. Então a gente pede para vir o quanto antes. Nas últimas eleições municipais realizadas em 2020, Governador Valadares teve pela primeira vez uma disputa em segundo turno para a prefeitura da cidade. Para isso, são necessários mais de 200 mil eleitores no município. Segundo dados da Justiça Eleitoral, divulgados até o fim deste mês de fevereiro, a cidade já registrava mais de 199 mil eleitores. Ou seja, Governador Valadares pode ter mais uma vez uma disputa para a prefeitura, sendo decidida em segundo turno. Tudo vai depender dos registros que serão feitos no cartório eleitoral. Quem deseja transferir o título de eleitor precisa apresentar alguns documentos. A gente pede para aqueles eleitores que não fizeram título, não deixe para a última hora, não deixe para transferir na última hora, porque nos últimos dias a gente sabe que tem uma fila, a gente sabe que às vezes o atendimento não funciona tão bem, ele é mais sofrido, às vezes pessoas que têm preferências no atendimento, elas vão passar na frente das outras pessoas. Então a gente pede para que ninguém deixe para a última hora e já deixa tudo resolvido. Já para quem deseja disputar algum cargo público, atenção redobrada. O prazo para se filiar a um partido político está quase no fim. Se para o eleitor votar nas próximas eleições, ele deve fazer o requerimento até 8 de maio, para aquele eleitor, para aquele cidadão que deseja candidatar na próxima eleição, o prazo é menor. Então ele tem que estar filiado e votar 6 meses antes da eleição, que no caso é o dia 6 de abril. Então se um determinado cidadão quer ser candidato em Governador Valadares, ele tem que votar em Governador Valadares e esse requerimento tem que estar no cartório até 6 de abril. E também assim a filiação partidária. O eleitor que desejar candidatar-se, além de outros requisitos, ele deve estar filiado a um partido político até esse dia. Essa é uma data fatídica, né, que senão não é possível candidatar nessa eleição de 2024. Um detalhe importante: as idades mínimas para as disputas de cargos para vereador e prefeito são diferentes. Ao cargo de vereador, o eleitor candidato, né, o que pretende ser candidato, ele deve ter 18 anos até o último dia do registro de candidaturas. Já para o eleitor que desejar candidatar-se a prefeito, é considerada a data da posse, que é em janeiro. E já a última data do registro de candidaturas é em meados ali de setembro. Está dado o recado aí da Justiça Eleitoral.